Outra coleta aqui do strike aqui, ó. A terceira do dia aqui, ó. Viu, galera? Fazer logo a soltura dele aqui, ó. Terceira do dia. Strike na pegada, viu? Eu quero oferecer pro meu amigo Evilás, que tá aqui. Pra Irã. Quero oferecer pra Michel, do Azulão Hulk. Quero oferecer pra BTV, pra Jaquim. Quero oferecer pra Caxim, pra Fabiano, pra Flávio do Gás, pra Novim, pra Vaniele, pastor Adinaldo, Rafinha, pra tio Canindé, pra Tantique, pra Léo e pra toda a galera aí do grupo dos Taboqueiros aí, galera. Terceiro.